pena mesmo. Opa! Opa! Opa, opa, opa! Pau. Bandeira vermelha, hein? Já vem aqui a já vem aqui pra gente a notificação da bandeira vermelha. O China já vai lá pra ver se tá tudo certo. Foi num ponto não muito visto, né, desse tipo de acidente. Foi exatamente aí que o Jorge, aquela vez, escapou com o Opala. Então, digamos que pelo menos duas vezes já teve um acidente aí. Três, porque o Maurício Reuter, na época de Opala, também passou reto aí. Inclusive, na época, ele catou um comissário no caminho. Ui, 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 ui. Ali, graças a Deus, pelo menos não é o que aparenta ter acontecido. A gente fica aí na expectativa para saber com quem foi. Marcelo Cancelli. Marcelo Cancelli, rapaz. Como que foi essa escapada? Francis, e aí provavelmente é final de prova. Não, agora já não tem mais o que fazer. Eles já haviam anunciado que estava no, nos minutos finais. É, mas só voltando ali ao acidente do Cancelli, ali a traseira do carro tende a dar uma escapada. E talvez na tentativa de corrigir, apontou a frente para fora. Ali, ó, pelas próprias marcas já mostra isso. Ele bateu aqui embaixo e voou lá fora. Pois é, uma escapada, eu acho que deve ter, né, realmente, escapado ele a traseira, corrige com a dianteira. Quando corrige, ele vai. Quando corrige, faz o chicote e aponta para fora. Vamos na expectativa, então, do resgate. A imagem que a gente quer ver é ele saindo do carro. Vai chegando ali o resgate. Anderson, eu quero. Isso, não consegue ver. O Anderson não consegue ver. Anderson, fica tranquilo que eu tô vendo de outro ângulo aqui. Pode deixar no meio da pista que você é a única câmera que eu tenho quando você já tira de lá. Tá chegando a ambulância agora lá, tá? Deixa no Anderson. Eu quero a bandeira vermelha de novo. E a bandeira vermelha ali vem sendo agitada pelo Nick juntamente com. Pelo Nick não. Com o Ato Falho. É o Nick? É o Nick mesmo. O Nick vem ali agitando a bandeira vermelha. E será que essa bandeira quadriculada indica que é juntamente com a bandeira quadriculada Exato. Final de prova? Final de prova, parar, prova encerrada. Rodrigo, que eu tô contigo, que eu não vou dar o acidente, tá? Eu não vou dar. A informação que vem pra gente é que não é bandeira quadriculada, não. É bandeira vermelha. Ainda temos pelo que... É que, na verdade, assim, ficou desencontrada a informação pelo seguinte. Tinham dito pra gente que ia finalizar dali 3 minutos. Eu estava na espera da placa de última volta. E não foi o que aconteceu. Não foi o que aconteceu. Estamos com 1 minuto e 25, uma hora e 25 minutos travado, né? Travado ali o cronômetro. Quem estava aqui junto com a gente era